شده یک ضربه مستقیم و توی دروازه بختیار رحمانی força ele é todo poderoso Deus da força e contra ele o inimigo não tem força a guerra do Senhor e a vitória garantida na força ele é todo poderoso Deus da força e contra ele o inimigo não tem força a guerra do Senhor e a vitória garantida na lolo la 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 lolo la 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 lolo la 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 lolo la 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 lolo la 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 lolo la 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 foi assim com Moisés com braço forte Deus liberta o seu povo ali das mãos de Faraó foi assim com Daniel na cova dos leões e meu irmão vai ser assim com você Escutadas as possibilidades de um dia a derrota conhecer O Deus da força está contigo, o Deus da guerra é o Deus que pode tudo, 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 força Ele é o todo poderoso, Deus da força E contra ele o inimigo não tem força A guerra do Senhor e a vitória garantida na força Ele é o todo poderoso, Deus da força E contra ele o inimigo não tem força A guerra do Senhor Sabe o que acontece quando estás ali no quarto em oração Deus luta por você e vence por você Te entrega a vitória nas mãos Esgotadas as possibilidades de um dia a derrota conhecer Especialista em causas impossíveis O Deus que pode tudo, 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 لحظه ملاحظه کرد توی زمین کورنر ضربه سر از حکیم نصاری دروازه تارتوسازی باز میشه فولاد دو تارتوسازی تمیز یک ببینیم یک کاری در تصمیم آهسته ارسال عالی بختیار رحمانی کار رو سخت کرده برای Sabe o que acontece quando estás ali no quarto em
você e vence por você. Te entrega a vitória nas mãos. Esgotadas as possibilidades de um dia a derrota conhecer. Especialista em causas impossíveis, o Deus que pode tudo, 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 só. Ele é o todo poderoso, Deus da força. E contra ele o inimigo não tem força. A guerra do Senhor e a vitória garantida na força. Ele é o todo poderoso, Deus da força. E contra ele o inimigo não tem força. A guerra do Senhor e a vitória garantida. نفر طرفدار که فولاد هم گوشه ورزشگاه نشستن و اونها سر و صدای زیادی در ورزشگاه به پا کردن. یه شوت از اون با مسکینان در A guerra do Senhor e a vitória garantida na força. Ele é o todo poderoso, Deus da força. E contra ele o inimigo não tem força. A guerra do Senhor e a vitória garantida na força. Deus liberta o seu povo ali das mãos de Faraó. Foi assim com Daniel na cova dos leões. E meu irmão, vai ser assim com você. Esgotadas as possibilidades de um dia a derrota conhecer. O Deus da força está contigo. O Deus da guerra é o Deus que pode tudo, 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 força. Ele é o todo poderoso, Deus da força. E contra ele o inimigo não tem força. A guerra do Senhor e a vitória garantida na força. Ele é o todo poderoso, Deus da força. E contra ele o inimigo não tem força, a guerra do Senhor. Sabe o que acontece quando estás ali no quarto em oração? Deus luta por você e vence por você. Te entrega a vitória nas mãos. Esgotadas as possibilidades de um dia a derrota conhecer. Especialista em causas impossíveis, o Deus que pode tudo, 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 força. Ele é o todo poderoso, Deus da força. E contra ele o inimigo não tem força. A guerra do Senhor e a vitória garantida na força. Ele é o todo poderoso, Deus da força. E contra ele o inimigo não tem força. A guerra do Senhor e a vitória garantida. بختیار به محوطه جریمه. حرکت از تحت معمولی اشتباه آن رایی که این مویان به بختیار روشه محوطه جریمه میرسه.
Força, e contra ele o inimigo não tem força. A guerra do Senhor e a vitória garantida na força. Ele é o todo poderoso Deus da força. E contra ele o inimigo não tem força. A guerra do Senhor e a vitória garantida na força.